Rita, e aí, o que, que vai rolar aí? Então, gente, o nome da ação é Rasgue Seu Rótulo. A proposta é registrar como as pessoas se rotulam ou são rotuladas. A ideia é ir pra frente da câmera, falar dos estereótipos que às vezes nos incomodam, ou que nos reduzem, ou que nos agradam. Enfim, se rotulam pro bem ou pro mal. Pois é, também tem a nossa página, grupocrau.com.br. Aí se vocês quiserem mandar o vídeo pra lá, é só acessar. É, eu vou começar. Vai lá. Tudo certo aí, Alê? Negra, rica, sueca, filha do diretor, sarará, cabelo duro. Eu sou mais do que um rótulo. Ai, cara, me amarrei nisso. Muito maneiro. É tudo ideia da Rita. Ela é demais. É. Maninho, a Fatinha passou lá em casa te procurando. Sonhadora, fadinha, bruxinha, nerd, desligada. Eu sou mais do que um rótulo. Pichador, invocado, enfesado, tímido, mal-humorado. Eu sou mais que um rótulo, era isso? Estranho, diferente, sensível, inseguro. Rafa Girl, eu sou muito mais do que um rótulo. Romântica, apaixonada, doce, ingênua, fútil, otária, chorona. Eu sou mais do que um rótulo. Machista, protetor, traidor, obsessivo, possessivo, apaixonado. Eu sou mais do que um rótulo. Sem noção, sequelado, doidão, black power, cabelo ruim, revoltado. Eu sou muito mais que um rótulo. Imigrante, pobre, esperto, severino, invisível, porteiro. Sou mais que um rótulo. Também posso falar? Patinha? Olha, isso aqui não é um teste, não, viu? É uma ação do Krau. E eu não posso participar? Pode sim. A gente tá trabalhando com rótulos. Você tem que falar como que você acha que as pessoas te veem e como você é rotulada. Essa é a ideia, entendeu? Piriguete, gostosa, burra. Um erro. Besteira. Louca. Maluca. Doente. E falsa. Então, Fatinha, você fecha dizendo a frase: eu sou mais do que um rótulo. É assim que você me rotula, né? Mas eu sou muito mais que um rótulo. Licença. Então, gente, eu acho que já deu, né? A gente tem bastante material e eu tenho que dispensar o motorista. Depois eu vejo no site. Rita, me dá um tempo, por favor. Amigo, eu só preciso de um minuto pra conversar com ela. Valeu. Conversar o quê, Bruno? Para de fazer isso, Rita. Acho que a gente precisa conversar sobre tudo que tá acontecendo. Você não precisa ficar tão incomodado por causa da Fatinha, você não acha? Não, é por minha causa mesmo. Tô com raiva de mim, de ter deixado ela me incomodar tanto. E por ter acreditado em você também. Tchau.